Os imortais estão patrulhando as ruas. Preciso ficar escondida. Thank you.
Finalmente, consegui matar um dos soldados imortais. Eu segui durante o dia até que estivesse sozinho e o ataquei. Ele pareceu sentir a minha presença, como se reconhecesse o som da corda do meu arco. Ele era forte, mas eu sou esperto e tenho fé. Minhas flechas perfuraram a carne dele, mas ele continuou lutando até eu conseguir cravar um tiro entre seus olhos. Ainda assim, ele conseguiu me ferir antes que eu pudesse esmagar a cabeça dele. O corpo dele pegou fogo e se tornou cinzas diante dos meus olhos. Passaram-se horas desde que ele morreu, mas as cinzas continuam fumegantes, chiando e estourando na escuridão. Eu não acho que esse seja o fim dele. A fonte tem um poder imenso e terrível sobre aqueles que influencia. Preciso saber o que acontecerá depois.
Um entalhe antigo de um deus pagão. Talvez um ídolo de fertilidade? Tem milhares de anos. Thank you.
Incrível. O estilo parece antigo, mas mostra um trem. A chegada dos soviéticos. Tem algo atrás daquela barreira.
Eles cuidavam dos doentes aqui. Os sobreviventes devem ter sofrido. Cordão feminino, feito de âmbar báltico. Artesanato incrível. Deve ter pertencido a uma nobre.
Eu devo ter adormecido. É difícil entender as horas aqui sob o gelo. Os imortais estiveram ocupados. Onde antes havia uma pilha de cinzas fumegantes na noite passada, agora há um corpo, com a pele branca e leitosa como um peixe morto. Enquanto eu observava, o homem morto voltou a respirar. Presenciei um estertor de morte reverso quando ele puxou o ar novamente depois de um dia. Depois, ele olhou diretamente para mim e finalmente eu o reconheci. Eu havia matado este homem antes, durante a batalha, e ele não se esqueceu. Então, eu o matei novamente, esmagando sua cabeça antes que ele pudesse se levantar. Mas suas cinzas voltaram a fumegar. Eu não vou estar aqui quando ele acordar. O olhar frio dele era como uma promessa. Como uma fênix, ele ressurgirá novamente, sempre determinado a acabar com a minha vida. Se eu ficar, cedo ou tarde, ele conseguirá. Pedaço de pederneira na bolsa. Devia servir para acender o fogo. Cada soldado mongol precisava ser independente.
um vaso feito de prata. Ele foi muito usado e viajado, mas é um retrato rústico do profeta. Eles devem ter começado a fazer comércio com o exterior.
Preciso derrubar o portão. Thank you.
Um chifre de bebida. Valentinos, o guardião do tempo. Depois que a cidade foi construída, a primeira geração de seguidores a fitou. Um dentre eles, um homem chamado Valentinos, passou a vida toda dedicado a estudar o tempo e sua passagem. O profeta o chamou em meio à multidão e perguntou a ele o que pensava da cidade. Valentinos disse que sentia ser um lugar abençoado, que o tempo se moveria lentamente lá e que Kitege duraria por incontáveis gerações. O profeta sorriu, pois sabia que havia feito um lar seguro para seu povo. Thank you.
Eu criei um refúgio para mim, na base de uma torre, aos pedaços. Consegui juntar comida e armas suficientes para me defender. Mas eu sou o último sobrevivente. Durante o dia, eu observo o exército dos imortais, aprendo os caminhos que eles percorrem. Eles sempre seguem os mesmos padrões, dia após dia, como homens presos em um sonho. Eles são poderosos, mas vazios. O que quer que os fizesse homens se foi há muito tempo, substituído por uma alma de ferro frio. Preciso ter cuidado, mas também preciso saber mais sobre eles. Se é isso que a fonte divina pode fazer nas mãos de um herege, imagina o que seria possível nas mãos de um homem justo.
Um vaso de vidro azul em condições. Peço muitos destes por óbvios. Um pendão de ferro. Os soldados do Império costumavam amarrá-los nos cintos. Ruínas debaixo d'água.